Olá meninas e meninos, tudo bem? Gente, o vídeo de hoje é um dos vídeos que eu mais gosto de fazer, que é sobre cabelo, e vocês gostam muito também. E como vocês sabem, minha marca predileta é a Biostratos, e eles sempre estão me mandando produtos para mim testar. E hoje o teste vai ser da nova linha deles pós-coloração, que contém Goldberry, e gente, é o melhor cheiro da vida. Então, se vocês quiserem saber mais sobre o produto, o que eu tenho para falar sobre a linha, eu testei, mostrei para vocês eu lavando, mostrei para vocês o resultado do meu cabelo. É só continuar assistindo o vídeo e vem comigo. Então, gente, a Luciana da Biostratos, que é sempre uma querida comigo, ela me mandou a nova linha. Um beijo, muito obrigada por sempre lembrar de mim. Ela me mandou já tem um tempinho e eu não tava com o canal. Tinha parado, né? Então, agora que eu voltei, eu vim fazer resenha desse produto que eu amei. Não é porque eu ganho que eu tô falando bem, não é nada disso, porque meu cabelo super se dá com o Biostrato, gente, meu cabelo ama. E olha o brilho do meu cabelo, gente. Pra quem me segue nas minhas redes sociais, no Instagram, me siga, eu sempre posto lá, sempre em primeira mão as coisas no Instagram. Vocês viram que eu pintei meu cabelo tá escuro, meu cabelo tava mega claro. E assim, tava uma cor não definida, tava uma coisa super estranha, eu não tava gostando mais dele. E cabelo claro, gente, não tem brilho. Parece que não tem vida, não sei. O meu cabelo, quando ele fica claro, ele fica péssimo, ele fica horrível, sabe? E ele tava muito sem vida, tava muito sem brilho. E isso tava uma coisa que tava me incomodando muito. Não foi nada programado pra mim mudar a cor nem nada. Teve um dia que eu tava, tipo, meio estressada com a vida, eu falei, eu tava voltando do meu trabalho, meu avô foi me buscar, eu falei, vou, para na farmácia que eu vou comprar uma tinta. E eu comprei a tinta, pintei meu cabelo, mudei, nem fui no salão, pintei em casa mesmo. Arrependo um pouco de ter feito por isso, porque meu cabelo manchou em algumas partes, e como eu já fiz progressiva depois disso, então ele clareou bastante, meu cabelo tava mega preto. Então, gente, o cabelo mais escuro eu acho que realça mais hidratado. Então, nessa fase da minha vida, eu quis o meu cabelo escuro agora. Talvez eu clareie mais pra frente, que eu sou doida, né, gente? Eu acho que vocês já sabem um pouco de mim. Sou doida do nada, do cabelo claro, do nada, do cabelo escuro, do nada, eu vou ficar careca. Deus me livre, mas aconteceu isso um dia, porque eu não paro de pintar streak. Mas a Biostrat sempre salva meu cabelo, gente. Sempre quando eu faço merda no meu cabelo, lança um produto Maravigold pra me ajudar com os meus fios. E eu amo a Biostratos por isso, porque tem pra todos os tipos de cabelo, pra tudo que o cabelo está precisando. E essa nova linha de Goldberry é muito boa, gente. Além do cheiro, que é incrível. A linha é sensacional. Eu gostei bastante. Eu vou deixar um pouco do videozinho pra vocês. Vou explicando um pouco. Então, gente, o shampoo eu passo duas vezes no meu cabelo, qualquer shampoo. Porque eu acho que é o essencial para limpar. Então eu passo shampoo duas vezes. Hidratar, essa máscara fala pra deixar 2 minutos, de 2 a 3 minutos. Eu deixei uns 2, 3 minutinhos no meu cabelo agindo na touca térmica, que dá uma potencialização maior. Eu gosto muito de deixar também 2 minutos no meu cabelo quando eu passo. E deixo 2 minutinhos porque eu acho que fica melhor meu cabelo, sabe? Não sei, mas eu gosto bastante de deixar o condicionador 2 minutinhos. E o último passo é o finalizador, que eu passo um pouquinho e seco meu cabelo. E é
dessa linha sem parabenos, sem sal, sem sulfato, sem petrolatos, sem silicone, liberado para o lopou. O Goji Berry é antioxidante, então ele repõe a massa que o cabelo perdeu durante a descoloração, né, a pintura. E a linha deixa que a coloração dure mais tempo no cabelo, então essa linha foi específica para isso, para a coloração durar no cabelo mais tempo. É porque a gente vai lavando o cabelo, vai desbotando ao longo do tempo, igual eu disse pra vocês. Eu lavei meu cabelo desbotou. Aí que eu comecei a usar essa linha, meu cabelo foi melhorando. Mas é isso, gente. A linha é sensacional. Se vocês tiverem mais alguma dúvida, pode deixar aqui embaixo nos comentários ou me mandar por direct no Instagram, que eu respondo todo mundo que me manda direct. E me sigam lá no Instagram, porque eu sempre tô postando lá enquetes, quais vídeos vocês querem. Sempre tô postando tudo no Instagram. Então o Instagram é o melhor meio para comunicar comigo. Então me sigam. Respondo todo mundo, todos os comentários, todos os directs. E adoro ver a interação de vocês. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês quiserem que eu teste alguma linha da Biostrass em específica, me deixa aqui embaixo nos comentários que eu testo com certeza. E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não se esqueça de clicar bastante em gostei e se inscrever aqui embaixo no canal para os próximos vídeos, que agora eu voltei. E é isso. Um big beijo e tchau, tchau.